Tá tudo bem? Tá tudo tranquilo? Tá tudo ótimo. Ah, é água? É água. Só tem água? Não, tem outras. Vocês querem outras coisas? Que tem de álcool? Ah, menina, tem álcool, é? Ih, a Todo mundo entrevista vai ser animada. Eu bebê. tenho uma geladeirinha aqui que quase ninguém usa. Olha aqui, ó. Temos vinho, temos champanhe, temos cachaça, tem vodka, Tudo amostra grátis que ele pega em hotel, sabe? Qual dos dois você quer? Vinho. Vinhozinho? Saboretinho. Vinho que é sexy. Vinho tinto é. Olha, um vinho que é sexy. Vou pegar uma caneca nova pra você aqui. Uau. Vamos abrir esse vinho. Ele é um Chardonnay de Blue, tá? Ele é da safra 1815, tá? Ele vem, ó, com notas de Vidro também. baunilha e pequenos traços, de tabaco, tá Uau. certo? Dá uma provada, vê se tá bom pra você. Daquele cheiro, né? Cheirar. Dá uma provada boa. Ah, Maravilhoso. então vou até deixar a canequinha de água aqui, se você quiser, você me Não te grita. falei que podia botar suco de uva, que ninguém ia saber nada? Vai na minha. Mas você entende de vinho ou estamos só brincando? Eu gosto muito de vinho, assim, bebo com frequência. Bebe. Você virou uma. Tá, eu acho. Vou entrar por aí. Curioso. Entra. É porque eu vi uma frase sua no UOL recentemente, você falou assim: o preconceito virou meu ganha-pão. Virou. Você conseguiu capitalizar tudo aquilo que aconteceu 8 anos lá na Uniban? Pra a teu favor. Sim. Foi tudo pensado ou você, no meio da confusão, que se deu conta? Então, assim, tudo aconteceu muito de repente, assim, foi tudo muito rápido. Então eu tive que tomar decisões rápidas e, por sorte, né, acertadas. A Fazenda foi muito rápido, Posar Nua foi muito rápido, ganhei cirurgias plásticas, tipo, foi tudo muito rápido. E eu tive que fazer escolhas. E acho que acertei nelas, né? Graças a Deus. Se não tivesse acontecido aquilo com você, hoje você seria o quê? Então, a minha história, assim, ela é muito surreal, porque eu venho de uma família muito simples. Meus pais são pernambucanos, nordestinos, que vieram tentar a vida aqui em São Paulo, como a maioria da população. Eu, na época, ganhava um salário mínimo, que era R$ 550, e cortava frios no mercadinho. Eu imagino que eu provavelmente estaria ou trabalhando na área do turismo, que era o que eu estudava, ou estaria ainda trabalhando no mercadinho, qual eu trabalhei na época. Me imagino, acho que estaria casada, com muitos filhos. Quer dizer, totalmente diferente do que a Geise hoje. Que momento é que você sacou que, peraí, isso aqui pode me dar, essa confusão toda pode me dar um dinheiro, uma fama, um sucesso? Foi logo no início? Logo no início eu percebi que a exposição na televisão, essa notoriedade, você ser uma pessoa conhecida, isso dá para você capitalizar. Você pode fazer isso virar dinheiro. Eu lancei coleção de roupas, eu lancei uma biografia, eu comecei a usar a minha imagem para ganhar dinheiro com isso. As pessoas me queriam, então elas teriam que pagar para me ter num evento, para me ter numa festa. Então as pessoas me queriam e eu que precisava de dinheiro. Então fiz essa troca. O primeiro dinheiro que você ganhou foi fazendo o quê? Primeiro dinheiro que eu ganhei foi fazendo uma presença VIP numa festa, em Recife. As pessoas me queriam muito no evento. E aí eu fui e E você foi cobrei o como cachê. vestido, não? Eu usava muito vestido rosa. No começo as pessoas, assim, tudo era vestido rosa. Até que hoje não. Hoje as pessoas não pedem mais, mas no começo eu Você tem ele usei até muito. hoje? Tenho guardado. Enquadrou, né? O vestido rosa virou antes e depois da sua vida. Eu tenho um carinho pela peça, assim, ela é muito simbólica, mas não é o real motivo. Acho que tudo isso, né, que aconteceu na minha vida foi mais por mérito meu mesmo. Acho que eu soube direcionar bem a carreira que eu acabei tendo. As pessoas me deram e eu administrei. A gente tem, para quem não lembra ou não viu, enfim, o vídeo da gravação do dia lá da faculdade. Vamos dar uma olhada. Gritaria, berros, ofensas. Uma jovem acuada diante dos insultos de 700 colegas nos corredores de uma universidade. Foi preciso a ajuda das amigas e de um professor para que a jovem saísse do banheiro e voltasse para a sala de aula. A polícia precisou usar spray de pimenta para conter os alunos e levar Geise embora para casa. Você ali, aquilo foi se transformando,
foi crescendo ou de repente aconteceu? Você foi vendo que ia dar alguma confusão ou quando você se viu, você já estava no olho do furacão? Não, foi aos poucos, assim. No começo era um pequeno grupo, aí deu horário do intervalo e de repente foi a faculdade inteira. Esse, vendo o vídeo agora, relembrando, foi sem sombra de dúvidas, assim, o pior dia da minha vida. Hoje, ok, me trouxe coisas muito boas, mas esse dia eu jamais vou esquecer. Eu tenho ele na minha memória muito fixo. Você achou que ia apanhar? Achei. Achei que ia ser linchada. Porque as pessoas, elas tinham uma raiva de mim gratuita, eu não sabia por quê, qual motivo. Mas sempre tiveram? Foi naquele dia. Acho que... galera de faculdade, era uma quinta-feira, acho que a galera não estava muito afim de estudar e me pegou para Cristo, assim. E eu sempre tive um jeito muito desinibida, sempre usei roupas muito provocantes e chamava muita atenção na faculdade. Eu era muito conhecida, popular, né? Então, não sei, talvez por isso, assim.